E aí, pessoal, beleza? Tô aqui mais uma vez rapidinho para atualizar a situação da Liga do Cartola depois da 31ª e 32ª rodada do Campeonato Brasileiro. Muita coisa aconteceu. E na Liga aqui do Império, vamos ver como as coisas ficaram, certo? Para a 31ª rodada, fui muito ruim, fui muito ruim, fui mal demais. 17 pontos só, perdi 4 cartoletas, foi bastante. Enfim, o meu time teve dois que não jogaram, três que não jogaram. O resto teve esse daqui que negativou, o Vanderlei negativou. O Vanderlei que eu falei que eu não tirava mais do meu time, não tiro ainda. Mas enfim, ele fez menos um, o Léo Moura não jogou, o Mena foi mal, Canu não jogou, o Balbuena foi mal. Só o Zé Rafael que me salvou fazendo 9 pontos, o Patrick foi mal. Quando eu não escalo o Diego Souza, ele vai bem, né? No caso aqui, eu ia escalar ele, acabei escalando o Patrick, adivinha? Diego Souza foi bem, o Patrick não. Enfim, o Everton foi mal, o Neilton negativou. Luan não jogou, Keno fez 3 pontos só, e o Carille também foi terrivelmente ruim. E acabou que deu só 17 pontos, porém me consegui me recuperar na 32ª rodada. Mantive o Vanderlei, porque era difícil ele negativar 2 rodadas seguidas, embora fez uma pontuação baixa, mas conseguiu ponto alto, valorizou, no caso de valorização, queria recuperar as 4 cartoletas perdidas e consegui recuperar até mais. O Reinaldo aqui negativou, o Diogo Barbosa foi bem, o Jeromel nem tanto, o Arboleda foi bem, Michel também, 7,20, Thiago Neves decepcionou, mas o René Júnior foi bem, fez 10 pontos, o Neilton voltou a decepcionar, o Jô, que fez gol no clássico contra o Palmeiras, fez 9,80, o Bruno Henrique deu dois passes aí, 12,90, e o Carpegiani, o Bahia, pontuou muito bem. Fez aqui 8,48, consegui aí 62 pontos. Tava até indo melhor, mas só que a Chapecoense tomou gol. Enfim, foi o que aconteceu. E o que virou da Liga do Império? Só pra efeito de comparação, eu sempre mostro meu time. Aqui nas primeiras colocações, nessas 2 rodadas, não houve mudança, né? O Highlanders do René David Stewart, o atual campeão, está em primeiro lugar. Segue forte aí na briga pelo bicampeonato aqui da Liga do Império. O Santos FC M1 do Pedro Ventura continua em segundo com 1.942,10 pontos. O Silas Souza FC com 1.900,43 continua em terceiro. O Laguna CRF com 1.871,62 sobe para quarto. Cai para quinto, Escolhidos por Atena com 1.868,08. Cai para sexto, Norway United FC com 1.856,70. O Tolkien Soccer cai para sétimo com 1.858,04. O Nau Squad FC está em oitavo com 1.832,80. O Shakhtar Dios com 1.803,07 está em nono. O terceiro Belpoder com 1.796,59 está em décimo lugar. O Flabiel RJFC com 1.703 em décimo primeiro. O Douglas 299 FC com 1.669,79 sobe para décimo segundo. O Amenik com 1.661,04 cai para décimo terceiro. E eu subo para 14º. Eu tava em 12º, se eu não me engano, 2 rodadas atrás, mas enfim, fiz 17 pontos, despenquei e agora subi de novo para 14º com 1.657,45 pontos. O Fluminense FC com 1.655,88 está em 15º. O América Futebol Clube com 1.572,60 em 16º. O De Operacionais com 1.566,14 em 17º. O Tcholo Babilônia com 1.563,18 em 18º. O Crocante EC com 1.552,88 em 19º. E o Jotina FC sobe para 20º com 1.550,47. Não vou dar a classificação inteira, tá? De novo, porque senão nós vamos perder muito tempo desnecessário. Se caso você estiver jogando ainda, pode pausar o vídeo, ver aí a classificação do teu time, ver aí a classificação do time inteiro, se você tiver curiosidade de ver como anda essa Liga do Império, se você não está participando, enfim. Você pode dar uma olhada aí. Mas essa é a classificação, não muda muita coisa. Os pelotões de frente, de trás, enfim, já estão definidos. Embora, como eu digo todo vídeo, eu acho que os de trás nem estão jogando ainda. Não, nem estão jogando mais, né? Porque, meu, é impossível você estar tá jogando 30 e poucas rodadas e não passar os 1.000 pontos. A não ser que você seja muito ruim. Mas enfim. E é isso aí. Estamos subindo. É assim que acontece. E parabéns para os campeões da rodada. Vamos dar uma olhada aqui, ó. A última rodada. Parabéns pro Laguna CRF com mitou 111,38. Eu não sei, será que ele tinha gente do Curitiba? Vamos ver, vamos dar uma olhada se ele escalou o time do Curitiba inteiro. Ó, tinha um do Curitiba. Ó, o Bahia foi bem também. É que o time do Curitiba mitou. Ó, cara, mitou com o Bahia. Teve vários jogadores do Bahia, interessante. Beleza. O Santos FC M1 em segundo com 86,60. Parabéns.
O Now Squad FC com 85.28 em terceiro, o RBR United com 75.23 em quarto e o América Futebol Clube em quinto com 72.66. Foram os 5 maiores pontuadores da rodada. Parabéns para todos vocês. Eu acabei ficando em 18º, mas não importa. Por patrimônio. O Quero Mano, eu acho que já vai ser campeão do patrimônio, ainda mais porque eu queria, vocês sabem, eu estou falando que eu queria ser campeão do patrimônio, porém, na última rodada eu tive aquele retrocesso perdendo 4 cartoletas, e isso não é legal. E se já estava difícil alcançar o Quero Mano, e agora está quase impossível, faltando aí poucas rodadas para o fim, faltando 6 rodadas para o fim. Então, enfim, continuo em primeiro com 287 cartoletas, eu estou em segundo, sendo o segundo mais rico da liga com 276.47 cartoletas. E é isso aí. É isso aí. Essa é a rodada. Essa foi o resumo das duas últimas rodadas. Hoje, lembrando que o mercado fecha um dia, então vamos escalar certinho. Hoje mesmo eu já vou montar meu time. Não montei, mas eu vou montar, certo? Tem algumas substituições para fazer. Esse time já tá velho, é da rodada passada. Eu tenho que trocar quase todo mundo aí. E é isso aí. Espero que tenham gostado do vídeo, dessa atualização. Vamos nos preparar para essa reta final no Cartola, porque tem disputas aí pelo título, tem disputa para ver quem fica no meio da tabela. E é isso aí. Espero que tenham gostado do vídeo, dessa atualização da liga. E até a próxima rodada. Falou!